Agora nós vamos falar sobre emagrecimento. Tem uma matemática que pode te ajudar, principalmente agora nesse segundo semestre, né? Déficit calórico. Você sabe o que é isso? A gente convidou a nutricionista esportiva, a Rayane do Nascimento Borges, que está aqui com a gente hoje, para explicar da importância e por como que a gente pode fazer, né, Rayane? Obrigada por ter vindo, viu? Primeiramente, eu agradeço pelo convite. Adoro falar sobre nutrição, né? Então, esse é um convite maravilhoso. Obrigada. O que é o déficit calórico? O déficit calórico é uma estratégia para você emagrecer. Ele é extremamente importante para emagrecimento. Uhum. É o fato de você consumir menos calorias do que você gasta. Então, por exemplo, se você gasta 2.000 calorias por dia, juntando ali a atividade física que você pratica, todas as atividades diárias, o que você gasta em repouso, a energia que seu corpo gasta para realizar as funções dele. Então, tudo isso, se você gasta 2.000 calorias, para você emagrecer, você tem que consumir menos do que isso. Então, 1.800, 1.700 calorias. Aí o déficit calórico, ele é extremamente importante. Deixa eu trazer para você ali, ó, isso tudo que a Rayane está falando para gente, numa cartelinha que eu fiz, a conta é consumir menos, gastar mais, aí eu vou eliminar peso. Isso precisa ser com orientação, eu também posso tentar de uma forma um pouco mais individual, Rayane? O ideal mesmo é você ter uma orientação nutricional, um profissional, porque o profissional, ele vai saber calcular para você a quantidade de calorias que você precisa consumir por dia, né? Porque não é para todas as pessoas a mesma quantidade de calorias. Então, Entendi. Não adianta eu falar que uma pessoa pode consumir tal quantidade, a outra a mesma. Então, o ideal é ter um acompanhamento profissional mesmo. Só se emagrece fazendo, praticando essa matemática, trazendo déficit calórico? Sim, sim. O déficit calórico, ele é essencial para emagrecimento. Uhum. Sem o déficit calórico, você não consegue emagrecer. Por exemplo, por isso que muitas pessoas comem de forma saudável, se alimentam bem e mesmo assim falam, nossa, eu não sei por que eu não consigo emagrecer. Isso. Por conta que essa conta está errada, você se alimenta bem, se alimenta de forma saudável, mas você está consumindo a quantidade errada. É importante alinhar a quantidade e qualidade, não só a qualidade, né, dos alimentos. Você tocou no ponto fundamental, eu estava conversando isso com minhas amigas ontem na academia, ou seja, para cada pessoa existe ali, por exemplo, X gramas de arroz, X gramas de batata, X gramas de proteína, essa combinação para menos é o déficit calórico, por isso pesar é tão importante. Sim, por isso que nós nutricionistas gostamos de colocar para pesar, né? Tem as medidas caseiras, mas o ideal mesmo é pesar os alimentos para você consumir a quantidade certa, até você se acostumar com a quantidade. E cada pessoa tem uma necessidade. O cálculo que a gente faz depende da atividade física que a pessoa faz, depende do trabalho, se a pessoa trabalha o dia inteiro em pé ou uma pessoa trabalha o dia todo sentado, essa quantidade já é diferente. Por isso que é importante ter um acompanhamento com o nutricionista, é essencial. No déficit calórico, Rayane, a idade pesa também? A idade é levada em conta? Por exemplo, para as mulheres, né? O período ali do climatério e menopausa é dificílimo para emagrecer. Sim, sim. No cálculo do déficit calórico em si, não altera. Entendi. O que vai alterar em questões hormonais que podem atrapalhar ali um pouquinho no emagrecimento. Por isso que a dieta tem que ser calculada também de forma individualizada, de acordo com a idade da pessoa. Quando a gente fala dessa matemática do déficit calórico, alguns fatores podem atrapalhar? Por exemplo, temperos, o uso do azeite, a questão dos alimentos integrais ou de farinha branca, isso também pode atrapalhar ou ajudar, Rayane? Explica melhor. Sim, com certeza, pode atrapalhar. Por mais que você utilize um azeite de oliva, por exemplo, que é uma opção boa para você utilizar de gordura, uma opção saudável, tem que tomar cuidado com a quantidade, porque dependendo da quantidade que você utiliza, também ultrapassa esse gasto calórico. Uhum. Porque as gorduras em si, independente se ela é saudável, se não é uma gordura saudável, ela contém a mesma quantidade de calorias e são bem calóricas, então tem que tomar cuidado com a quantidade. Em relação aos alimentos integrais, dá para fazer uma dieta utilizando alimentos integrais e dá para fazer uma dieta sem os alimentos integrais também. Deixa eu trazer uma coisa muito atual, que é o seguinte, a gente vive com pressa, né? Ô, pressa danada que a gente vive. A mastigação também entra nesse gasto calórico, vamos dizer assim? A mastigação, ela é essencial para te dar mais saciedade, né? Então, quando você vai comer, se você é aquela pessoa que come na correria, ele não tem tempo de mastigar, vai atrapalhar seu processo de emagrecimento de uma forma indireta, porque você não vai ter saciedade, vai sentir mais fome nas próximas refeições, mas nesse cálculo não interfere. Rayane, chegando perguntas aqui para você, do nosso público, sempre agradecendo, eu ia perguntar justamente sobre isso. A gente falou dos temperos, das farinhas,
Frutas e verduras, no déficit calórico, o que, que eu tenho que observar? Quais são as mais calóricas e as menos calóricas? Como saber disso? Sim, existem frutas que são mais calóricas. Por exemplo, no emagrecimento é interessante a gente colocar o morango. O morango, ele é uma das frutas menos calóricas, né? Morango, uva, o kiwi também é pouco calórico, mas dá para incluir todas as frutas ali no processo de emagrecimento. Uhum. Se encaixar tudo certinho de acordo com a quantidade de nutrientes que você vai consumir durante o resto do dia, você pode consumir a fruta que você quiser. Essa pergunta foi feita pela Fabiana lá do Granada. Eu vou trazer a Cidinha. Aí vem uma outra questão, né? Porque alimento está muito caro. E aí, como é que a gente faz nessa? Né? Porque os preços aí estão salgadinhos, né, Rayane? Sim, sim. Com certeza. Mas é o que eu sempre falo, né? Se você fosse alimentar de forma ruim, não fosse alimentar bem, você vai gastar também. Porque hoje em dia iFood, tudo isso é bem caro, né? É. Mas para fazer as melhores escolhas, se você quer se alimentar bem sem gastar muito, é só você escolher a comida de forma natural. Então, uhum. Vai comprar verdura, vai comprar fruta. É isso que vai te dar os nutrientes que você precisa e fazer emagrecer. A Márcia está falando, é o meu básico. Problema é que amo arroz, mas o arroz no déficit calórico, dependendo da quantidade, tá ok. Sim, não, a gente não precisa tirar, na verdade, o arroz para emagrecer, tá? Uhum. Inclusive, o arroz, ele é muito saudável, é muito bom utilizar o arroz, sim, no processo de emagrecimento, né? Muita gente acha que a gente precisa cortar, tirar o arroz, mas, na verdade, o carboidrato também é importante no processo de emagrecimento. É como eu disse, vai depender da quantidade que você vai consumir. Por falar em alimentos, a gente gosta de um docinho. E aí, no caso, por exemplo, chocolate, os doces, isso atrapalha quando a gente fala de déficit calórico? Dependendo da quantidade, sim, mas o chocolate, ele pode ser incluído em uma dieta de emagrecimento. Eu atendo ali muitas pessoas no consultório que não conseguem ficar sem o chocolate, uhum. Né? Então, eu coloco ali um pedaço de chocolate durante o dia, após o almoço, após o jantar, e a pessoa ainda consegue emagrecer comendo o que gosta. Uhum. Não precisa cortar tudo, né? Mas aí depende da quantidade. Se você comer um pote de Nutella, é lógico que você vai engordar. Mas um pedacinho de chocolate não vai te fazer engordar. A água pode acelerar esse processo de déficit calórico? Pode acelerar o metabolismo? A água, ela é essencial também no processo de emagrecimento, porque ela faz parte ali de várias funções do nosso organismo, na absorção de vitaminas, uhum. Faz parte também ali da regulação do nosso intestino. Se a gente não está com o intestino regulado, você não consegue emagrecer. Uhum. Então, ela é essencial, tem que tomar bastante água no processo de emagrecimento. Deixa eu trazer também uma outra continha aqui, Luhan, rapidamente para a Rayane, que a gente pesquisou. Nesse déficit calórico, ela falou da atividade física, do metabolismo basal. Só para que vocês entendam, olha lá, 60% metabolismo basal, corpo em repouso, 20% atividades no dia a dia, 10 exercícios físicos e 10 efeito térmico dos alimentos. Queria que você falasse rapidamente, Rayane. Sobre o efeito térmico dos alimentos? Isso, é. Sim, sim. É importante você unir tudo isso, né? A atividade uhum. física com os alimentos que você consome, tem estratégias que a gente pode utilizar ali com alimentos que vão te ajudar a emagrecer uhum. mais, isso o nutricionista vai saber também fazer. Se você alinhar a atividade física com a quantidade de água certa, consumir a quantidade que você precisa diariamente e também o descanso, né? Se você alinhar tudo isso, não, existe, não existe dificuldade para emagrecer. Essa é a Rayane Borges, do Nascimento Borges, nutricionista esportiva, falando sobre déficit calórico. Depois a gente vai trazendo mais coisas aqui no Manhã Sim, Total. Com certeza. Obrigada, Rayane. Eu que agradeço. E junto com ela, eu vou esperando você amanhã. Vem aí o Fala Brasil. Muito obrigada pela audiência. Passo rápido, né? Mas amanhã a gente está de volta. Tchau.